Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Já começando mais um vídeo aqui para o canal. E agora são 6 horas da manhã. Isso mesmo, 6 horas da manhã. E eu já estou aqui fazendo café da manhã. Já estou preparando o café da manhã. Aí tem aqui frango. Frango, estou fritando a gente de frango. Olha, um cuscuzinho na fumaça. Acabei de desligar o fogo. Vou colocar uma cebolinha no frango. Já estão quase prontos. Eu gosto de colocar assim, ó. Fica uma delícia. Agora é só da colher para não queimar, né? Deixar ela bem docinha, bem gostosa. Já fiz o café. É aqui, minha pequenininha. Dá um bom dia, amor. Bom dia. Já lavei a louça da noite já, tudo aqui. E o papai tá com o bebê, enquanto a mamãe faz o café. Cadê o papai? Ah, o papai. Cadê o bebezinho? Ele aqui. Tomando um solzinho. Bom dia, pessoal. Eita. Eu fico agoniado no sol. Segura o papai direito. Aqui o sol já tá saindo já, ó. 6 horas da manhã o sol já tá mostrando aqui minha princesa da mamãe. Com a bebezinha dela. Eita, agora tá com a mamãe. Pensa que não tá preocupado, né? Vamos tocar a falda, beber um linguinho todo. Olha aqui a chicletinha aqui no pé, dando um cheiro no pé do irmão. E o papai aqui fazendo, botando o cafezinho dele. Olha aqui, cuscuz com banana, falta carne. E o café, vamos tocar a fralda. Vamos. Comida. Bota comida pra neném também, papai.